Tem mais instantes, cara. 3 horas de voo aí, 3 da manhã. 6 horas. Tá. Daí dava pra colocar os 3 strikes aqui, você sair sem ficarinha lá, não voo, não. Tá com saudade agora? Agora dá vontade, um né? Tá um mês, né? Que você não tem na mão, né? Se tivesse, eu falava, tá chegando. É só que ele vai buzinar, assustar eu? É, esse motor tem 66 HP, lá tem 100 HP. Thank you.
Oxi!
Ele vai fazer toque arremetido? Isso. É? Ah, beleza. Cadê ele? Olha lá quem voltou aí, ó. Olha lá quem voltou. Nossa Senhora.
Foi legal o voo, hein? Gostou? Aham. Tá bem vizinho. É.